Tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo dessa tiara. Olha que linda! Postei nos meus grupos do WhatsApp, no Facebook, e o pessoal pediram para mim trazer para o canal. E hoje eu vim trazer o passo a passo dessa linda flor. O nome dessa tiara é tiara de pétalas de rosa. Dou crédito à artesã, vi no canal de uma estrangeira, dou crédito a ela. Vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Lembrando que eu vou deixar na descrição do vídeo todas as parcerias do canal, super indico e recomendo. Para a gravatinha, que é o lacinho que a gente usou na lateral, vamos usar a fita número 5. Dois pedaços de 12 centímetros e um pedaço de 10 centímetros. Para a flor, vamos precisar de 18 pedacinhos de 6,5. Tiara, eu vou usar a tiara de dentinho. A minha tiara mede 37,5. Vamos precisar de dois círculos de feltro, medindo 4x4, esse pra gente colar a florzinha e esse pra gente passar na tiara. E vamos precisar de um pedacinho pra gente passar no lacinho de 4 centímetros. E vamos precisar dessas pétalas aqui, ó. Vamos precisar de 18 pétalas dessa. Vou fazer aqui 4 pétalas com vocês. E as outras já estão prontas, que são o mesmo linhavo, tá? Vamos usar agulha e linha. Eu uso a linha de pipa 10. Muitos me perguntam. A gente vai alinhavar. São 8 pontinhos. Ó, vocês vão pegar a fita. Vamos dobrar aqui um triângulo rente aqui, ó. E vamos começar aqui, ó. 1, 2, vamos dar 3 pontos no triângulo, 3 pontos. Aqui nesse meiozinho, a gente vamos dar 2 pontos, que vai ser o quarto e o quinto, certo? Aqui vai ser o sexto ponto, nessa pontinha do triângulo. E vamos mais dar mais 2, ó. 7, 8 pontinhos. Agora a gente vai virar ao contrário e vamos franzir, tá? Ó. Franziu. E vamos dar o nosso arremate aqui mesmo, ó. Vamos dar aqui uns 2 nozinhos. Ó. Dá mais 1, certo? Vamos cortar. Todos vamos fazer da mesma maneira. Vou fazer aqui mais com vocês. Vou alinhavar mais um com vocês. Os outros dois eu vou alinhavar com um vídeo acelerado. Para o vídeo não ficar muito grande, tá bom? Aqui vamos dar o terceiro. Quarto. Quinto. Seis,
7 e 8. Vamos virar do outro lado, vamos franzir. Ó, franziu e vamos dar o nosso arremate aqui, ó. Ok? Espero tá conseguindo passar para vocês o passo a passo. É super simples, não é difícil. Ó, ficou pronta a nossa outra pétala. Agora eu vou fazer com vocês essas duas, mas com o vídeo um pouquinho mais acelerado, tá bom? Vamos lá? Já fizemos as nossas pétalas, agora a gente vai fazer a gravatinha. Vamos marcar o meio, peguei a de 10 centímetros, vou passar aqui do meio da marcação, meio centímetro. E vamos dar um alinhavo aqui com 4 pontinhos. 1, 2, 3 e 4. 4 pontos e vamos franzir. Certo? Vamos fazer com os dois da mesma maneira. Ó. Vou dar meu arremate aqui atrás. Vocês já pode colocar a cola para esquentar. Ficando assim o nosso gravatinha. Agora a gente vai fazer com 12 centímetros. Marcamos os dois de 12 centímetros ao meio. Esse aqui vai ser a nossa ponta. Vou cortar aqui, ó. Dobrei, arrumei rente e cortei assim. Mais ou menos 1,5 centímetros e cortamos ele não reto. Ele inclinado. Selamos. Se vocês querem que fique assim, então a gente vai começar a alinhavar ele assim com as pontinhas para baixo. Vamos começar aqui. 1, 2, 3 e 4. Agora a gente vai pegar a nossa outra parte do gravatinha. Vamos passar meio centímetro do meio. E vamos dar aqui mais 4 pontinhos. 1, 2, 3 e 4. E vamos franzir aqui todo mundo, ó. E vamos dar aqui duas voltinhas. E vamos dar o nosso arremate aqui atrás. 2 nozinho. Ok? Ficando assim. O nosso laço, gravatinho, ficou pronto. Agora a gente vai colar ele com cola. Ó. Então. Vamos passar a cola aqui. Depois do laço, a gente vai começar a montar a rosa. Vamos dar aqui uma voltinha.
E vamos finalizar ele aqui atrás, ó. O aplique eu gosto de estar colocando quando colar na tiara. Ó. Ficando pronta a nossa gravatinha. Igual eu falei para vocês, se vocês quiserem fazer ela maior, vocês podem fazer, tá bom? Vamos lá então para a florzinha. Vamos começar a montar aqui a nossa rosa. Vamos precisar de 8 pétalas para a primeira camada, 6 pétalas para a segunda e para a terceira camada, que é o botão, 4 pétalas. Vamos começar? Vamos começar a colar no nosso pedacinho de feltro a primeira pétala. Agora a gente vamos colocar assim, ó, uma em cima da outra, quase 1 centímetro. Ó. Ok? E vamos fazendo até arrumar todas as pétalas, as 8 pétalas. Ó. Já colocamos uma, duas, três, quatro, cinco pétalas. Ó. São 8 pétalas e vamos colocar aqui a nossa última pétala. Essa aqui a gente cola ela aqui, ó. Certo? Ficando assim a nossa primeira camada. Agora a gente vai começar a colar aqui, ó. A gente vai colar intercalado. Ó, vamos colocar aqui intercalado entre as pétalas e vamos começar a colar as outras pétalas. Vamos passar a cola aqui. E vamos fazendo da mesma maneira que colamos as 8 pétalas. Agora são 6. Faltando mais 2 pétalas, certo? Ó, vamos colar aqui nossa última pétala. E essa aqui a gente coloca por cima dessa. Ficando assim, agora a gente vai amontar o nosso miolinho aqui, ó. Ok? Vamos pegar uma pétala dessa e vamos enrolar assim, ó. Desse lado aqui, que esse ó, a pétala, a gente vira do lado das costas e vamos enrolando. Que a gente enrolou, a gente passa a cola aqui, ó. Ó. E ficando assim. Agora a gente vai vir aqui, ó, e vamos pegar essa pétala dessa maneira aqui, ó. O lado da pétala, certo? Agora a gente vai passar cola aqui, ó,
E vamos encaixar ela aqui, ó. Ó. Certo? Ficando assim. Agora vamos pegar outra pétala. Vamos passar a cola aqui, ó. E vamos abraçar ela aqui, ó. Ok? Agora vamos pegar a outra pétala. Vamos passar a cola. E vamos abraçar ela aqui, ó. Ficando assim o nosso miolinho. E agora a gente só vai vir e encaixar ele aqui dentro, ó. Certo? Vamos passar a cola. Ó, vou passar a cola. Bastante cola lá dentro do buraquinho. E vamos colocar lá dentro, ó. Pode empurrar, depois a gente vai ajeitando as pétalas. Ok? A florzinha ficou pronta. Agora a gente vai colar ela na nossa tiara. Vou colar o círculo aqui do meu feltro, aproximadamente 12 centímetros. Vou passar cola quente, ó. E vou tá colando aqui na nossa florzinha. Agora a gente vai colar aqui o nosso lacinho. Vamos passar a cola e vamos colar nosso lacinho aqui. Ó, colando o lacinho, a gente vai colar aqui o nosso feltro aqui atrás, ó. Vamos passar a cola aqui. E vamos colar ele aqui. E do outro lado a mesma coisa. Ficando assim o nosso acabamento aqui atrás. Agora aqui eu vou colocar minha mantinha de strass. Vou medir aqui, ó, e vou cortar. Ficando a medida certa, a gente já pode colar. Vou passar a cola. Colando aqui atrás. Ó. É isso aí, meus amores, ó, tiarinha finalizada com sucesso. Espero que vocês tenham gostado do passo a passo. Ficaram maravilhosas. Igual eu falei, eu fiz o lacinho com as medidas um pouquinho menor, mas gostei dos dois modelinhos. É isso aí, meus amores, que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Thank you.